Bento 1636, autorizado decolar 10 esquerda, Bento 120 graus 059. Livre decolagem 10 esquerda, gol 1636. 2-0-2-4-2-2-8, ILS, check-down, 8-2-2-2-8-8-8, número 2 na aproximação, ajuste 1-0-8. 0-9-2-2-2-2-2-2-9-6-0-7, autorizado pouso, 1-0-direita. Autorizado pouso da 10-direita, gol 9-6-0-7. Gol 1-8-4-7, chama 2-0-4-5, bom pouso. 2-0-4-5, bom 8-7. Lantir 758, hold short 10 left. Hold short 10 left, Lantir 758. Lantir 758, cross 10 left, on the other side 126.9, bye. Clear to cross runway 10 left, and after cross 1269, let's do 7584. Go on 636, chame 120, decimal 45, bom voo. 2045, boa. Azul 2888, vento 160 graus 03, nós autorizado pouso no 0 direito. Autorizado pouso no 0 direito 2888. Gol 9607, bravo, bravo, cruza 10 esquerda, após chama 269, boa. Bravo, bravo, autorizado cruzamento 10 esquerda, após 269, boa noite, gol 9607. Barulhos bom na parte de